O Bitcoin é uma moeda virtual universal criada em 2009. A partir de uma conta eletrônica, o usuário transfere dinheiro de sua conta bancária regular para a compra de bitcoins. Ele pode escolher entre comprar com uma moeda tradicional ou equivalente em bitcoins. Quando a transação acontece em bitcoins, cliente e vendedor são debitados e creditados em dinheiro real. A vantagem é que é mais barato e rápido do que usar o cartão de crédito ou um site de pagamento eletrônico. Operadas por servidores conhecidos como varejistas de bitcoins, as transações levam cerca de 10 minutos para serem aprovadas. Os operadores usam hardware para detectar a origem de cada bitcoin antes de validar o pagamento. Como retorno pelo enorme poder de processamento necessário, os varejistas recebem uma porcentagem da transação paga em bitcoins. O sistema garante o anonimato e a segurança nas transferências. O Bitcoin tem outras vantagens, é independente de qualquer banco central e sua aceitação tem crescido como forma de pagamento ou até mesmo opção de investimento. Os críticos relacionam o anonimato nas transações a atividades criminosas, mas analistas afirmam que estes casos são exceções. O fechamento recente do site americano Silk Road teve pouco impacto no valor da moeda virtual.